Animais errantes, animais recentes. Assumem os erros, assomam aos muros, desertos, mas como dantes. Crenças, tocadas impropriamente, tão criticadas, orelhas furadas, estradas frustradas, como dantes, como dentes. Crianças, como te sentas? Como te sentes? Como te sentas? E como te sentes? Sois vós animais horrentes? Jovens! Todas serpentes, tinas assassinas, presas, inexperientes, maduras, metradas jeitosas, docentes e velhos, poços, oásis, improcedentes. Animais gigantes, animais decentes, animais gigantes, animais.